Amém? Vamos comprometer a igreja com a paz do Senhor Jesus? Amém? A igreja, vamos ajoelhar? Vamos continuar em oração, amém? Amém, igreja? Amém. Glorioso Deus e poderoso e maravilhoso Pai, Deus Santo, Deus de graça, Deus de glória, Deus de maravilha, Deus de misericórdia. Senhor, aqui estamos diante da presença, perdoa, Senhor, os meus pecados. Senhor, perdoa as minhas faltas contigo, as minhas transgressões, as minhas iniquidades. Perdoa, Senhor, o meu agir, pensar, fazer, falar. Tudo que não te agrada, que não vem, não provém de ti. Senhor, tem misericórdia da minha vida. Tem misericórdia, Senhor, da minha alma, Senhor, agora, Senhor. Oh, Senhor, vai na minha frente, perdoa, Senhor, as minhas ofensas. Oh, Senhor, toma, Senhor, nas tuas mãos agora a minha vida, Senhor, porque reconheço que sem ti, Pai, eu não sou nada. Eu reconheço, Senhor, que sozinho eu não posso. Oh, Senhor, segura em minhas mãos, Senhor, para que eu venha prosseguir, Senhor. Segura em minhas mãos, Senhor, para que eu venha prosseguir, que eu venha chegar até o final, Senhor. Oh, Senhor, me capacita na tua presença, vai me fortalecendo, Pai, com teu poder, com a tua glória, a tua graça. Joga por terra, Pai, toda a barreira, joga por terra, Pai, todo levante. Joga por terra, Pai, todo desânimo, Senhor, sobre a nossa vida. A frieza, Senhor, joga por terra. Me capacita, Pai, na tua presença. Me capacita, Senhor, na tua presença. Senhor, me usando, Pai, no profundo, no oculto e no escondido. Oh, Senhor, segura em minhas mãos. Senhor, me capacita na tua obra. Me levanta, Senhor. Oh, Senhor, conforme o teu querer, a tua vontade. Eis-me aqui, Senhor, como instrumento em tuas mãos, Senhor, para ser usado, Senhor, conforme a tua vontade, o teu querer, Senhor. Ah, Senhor, me dá graça, me dá ânimo, Senhor, a cada dia. Oh, Senhor, vai me fortalecendo. Vai me fortalecendo, Senhor, na tua presença. Vai me fortalecendo, Senhor, na rocha, Senhor. Oh, Senhor, manifesta o teu poder. Manifesta, Senhor, a tua glória, a tua graça, Senhor, a cada dia, Senhor, sobre a minha vida. Ah, Senhor, me levanta com o teu poder, a tua glória, a tua graça. Toma, Senhor, cada membro congregado, visitante, obreiro, Senhor, toma nas tuas mãos agora. Vai perdoando, Senhor, todas as ofensas, todas, oh, Senhor, todas as iniquidades agora. Ajuda, Senhor, este irmão, esta irmã a te buscar cada dia. Levanta, Senhor, na tua presença, Senhor, de um modo, oh, Senhor, diferente. Oh, Senhor, renova pela tua palavra, renova com teu poder. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, vai trabalhando, Senhor, com o teu poder, a tua glória, a tua graça. Salva as vidas, Pai, neste lugar, salva as vidas que estão mundo afora. Salva as vidas, Senhor, que estão enganados, Senhor, pelo inimigo. Oh, Senhor, vai salvando as vidas, Senhor, que está perdido na prostituição. Está perdido, Pai, nas drogas, no álcool, na bebida, Senhor, está perdido, Senhor. Ah, Senhor, está enganado por Satanás, vai salvando as vidas, Senhor. Me usa, Senhor, para salvar as vidas, almas, Senhor. Oh, Senhor, usa a minha vida, usa a vida do membro, do congregado, do visitante, do obreiro. Vai usando, Pai, na tua presença, Senhor. Vai usando, Pai, na tua presença, para que venha te buscar, Senhor. Oh, Senhor, que venha ter um particular contigo. Levanta mulheres, levanta homens, Senhor, valente na tua presença, Papai. Levanta mulheres fiéis, sinceras contigo, Senhor. Ah, Senhor, levanta um povo obediente à sã doutrina, obediente, Papai, à tua palavra. Senhor, levanta, levanta mulheres e homens corajosos e não covardes, para que venha entrar na guerra e guerrear, Senhor, para que venha ser soldado valente e não covarde, Senhor.
Levanta, Pai, um exército sobre essa terra. Ah, Senhor, o amor de muitos tem se esfriado. A união está sendo desfeita. Senhor, restaura, Pai, o amor. Restaura a união do Teu povo, Senhor. Que o Teu povo, Senhor, venha ter amor pela obra. Venha ter amor para com o Seu próximo, Senhor. Ah, Senhor, segura na mão deste irmão. Segura na mão desta irmã, Senhor. Para que venha, Pai, prosseguir, para que venha te buscar, Senhor. Para que venha, Pai, estar em Tua presença. Oh, Senhor, este irmão, esta irmã que está fraquinho na caminhada, vai fortalecendo agora as forças, Senhor. Vai capacitando agora, Pai, na Tua presença. Levanta homens e mulheres, Senhor, temente a Tua palavra. Ah, Senhor, levanta homens e mulheres, Senhor, que teme, Pai, a Tua palavra, Senhor. Oh, Senhor, segura na mão deste irmão, segura na mão desta irmã, Senhor, para que venha prosseguir, Senhor, na caminhada. Não deixa, Pai, caído e nem prostrado, Senhor, mas levanta mulheres valentes. Levanta mulheres corajosas, Senhor. Levanta neste lugar Anas, levanta Débora, Raquel, Senhor, levanta. Levanta Docas neste lugar, levanta, Senhor. Ah, Senhor, levanta mulheres de compromisso para com a Tua obra. Joga por terra toda a preguiça, Papai, do nosso meio, Senhor. Joga por terra, Pai, todo o desânimo no nosso meio. Ah, Senhor, nos desperta para com a Tua obra. Nos desperta, Senhor, para com a Tua obra, Senhor. Para que venhamos buscar com amor. Para que venhamos te adorar de todo o nosso coração, Senhor. Ah, Senhor, me ajuda a te adorar, Senhor, de todo o meu coração. Oh, Senhor, porque sem Ti eu não sou nada, eu não sou ninguém, eu não posso, Papai. Oh, Senhor, segura em minhas mãos, Senhor, me ajuda a ser como Ana, a ser persistente. Oh, Senhor, me ajuda nesta caminhada, Senhor. Oh, Senhor, que a minha árvore venha dar frutos, e frutos bons, Senhor, na Tua presença. Me desperta, Senhor, para me buscar as almas que estão perdidas, para me buscar as almas que estão trancafiadas nas garras de Satanás, Senhor. Desperta, Senhor, a Tua igreja, desperta o Teu povo. Oh, Senhor, vai despertando nesta noite, Senhor. Oh, Senhor, vai despertando homens e mulheres para fazer a Sua obra, Senhor, de todo o coração, Senhor, para que venha fazer a Tua obra por amor e não por obrigação. Levanta homens e mulheres que queiram trabalhar na Tua obra, Senhor, que tem sede de almas. Ah, Senhor, tem sede de resgatar as almas das garras de Satanás. Senhor, levanta. Levanta, Senhor, na Tua presença, Senhor. Levanta homens corajosos neste ministério. Ah, Senhor, não homem covarde, mas homem corajoso, que entra na guerra, Senhor, para vencer e não para perder. Oh, Senhor, segura, Papai, na mão agora deste irmão, desta irmã que está desanimando. Ah, Senhor, que está pensando em parar. Segura na mão agora, levanta na Tua presença, Senhor. Oh, Senhor, levanta. Nos dá o primeiro amor novamente. Aquele primeiro amor, Senhor, que não tem nada que a gente coloque em nossa frente. A gente só quer te adorar, de te servir, de te buscar, Senhor, independente do momento. Coloca o primeiro amor no coração do obreiro, do diácono, do membro, do congregado, do visitante, Pai. Oh, Senhor, vai colocando o primeiro amor. Vai colocando, Pai, o primeiro amor no coração. Coloca, Pai, o primeiro amor no coração deste irmão, desta irmã.
Ah, Senhor, ele deixava tudo para te buscar. Ela deixava tudo para te buscar e hoje está tudo diferente. Faz tudo primeiro e o Senhor fica por última opção, papai. Oh, Senhor, toma agora nesta noite nas tuas mãos. Toma agora nas tuas mãos este irmão, esta irmã que perdeu o primeiro amor para contigo. Restaura, Senhor, restaura. Restaura este lugar, restaura o circo de oração. Levanta mulheres de oração e compromisso para com a tua obra, Senhor. Oh, Senhor, toma em tuas mãos agora. Capacita na tua presença agora. Oh, Senhor, porque sozinho e sozinha ela não consegue. O diabo já soprou na mente, sai da igreja. Desiste. Ah, Senhor, mas fortalece hoje. Fortalece hoje essa vida. Que ele e ela não venha dar lugar para Satanás, não. Que eles venham dar lugar para o Espírito Santo. Porque só o Espírito Santo pode convencer do pecado, Senhor. Não é as minhas palavras, mas são as suas, Jesus, que pode. Fala com o teu povo nesta noite, através da tua palavra. Fala com o teu povo, através da oração, da revelação e da profecia, conforme a tua vontade. Ah, Senhor, porque sem ti eu não sou nada. Sem ti eu não sou ninguém, Senhor. Renova as forças neste lugar, nesta noite. Renova as forças. Desperta os membros, Senhor, desperta. Desperta os membros, Senhor, desperta. Que eles venham entender, Senhor, que o Senhor está voltando. Que eles venham entender que estamos no tempo do fim. Que não é mais tempo de brincar. Nem ficar em cima do muro. Ou cochilando em dois pensamentos, não, Senhor. Desperta nesta noite. Desperta nesta noite. Ah, Senhor, o Senhor não fala o dia nem a hora que virá. Mas, Senhor, eu creio. Eu creio que estamos aqui buscando pela nossa salvação. Eu creio que iremos subir para a tua glória, Jesus. Se tiver alguém aqui nesta noite que não esteja preparado, prepare. Prepare, Senhor, prepare. Salva minha parentela agora. Salva a parentela deste irmão, desta irmã. Porque a gente não consegue pegar na mão deles e falar, você vai servir, não conseguimos. Ah, Espírito Santo, convence os nossos parentes do pecado. Convence os nossos parentes do pecado. Salva, Jesus, a nossa parentela. Esta mãe que tem chorado pelo teu filho, a tua filha que está perdido. Oh, Senhor, traga para a tua presença. Traga para a tua presença, Senhor, traga. Oh, Senhor, usa este irmão. Usa essa irmã, Senhor, assim como o Senhor usou a Pedro. Que não seria mais pescador de peixe, mas pescador de almas. Que este irmão e esta irmã venha sair daqui convicto hoje que eles são pescador de almas. Que eles têm que engranjar almas para o reino dos céus. Aramanda, aracanta, arabasturianda. Ajuda, Senhor, este irmão a te buscar, Senhor. Aumenta novamente o amor que se perdeu neste coração. Joga por terra a arrogância. Joga por terra o eu. Joga por terra nesta noite o orgulho. Joga, Senhor, a soberba, a arrogância.
vai jogando por terra, Senhor, nesta noite. Quebra agora as cadeias do inferno, Senhor, que tem prendido este irmão, esta irmã na arrogância, arabastúria, que tem prendido no orgulho, na soberba. Quebra agora, Jesus. Toda cilada de Satanás. Esse demônio que tem esfriado o teu povo. Esse demônio que tem sugado a energia do teu povo. Sai da minha vida também em nome do Senhor Jesus Cristo. Oh, Senhor, levanta. Levanta Anas neste lugar com o compromisso, com o propósito, Senhor. Levanta, Senhor, levanta. Levanta sobre esta terra verdadeiros profetas. Homens que querem alma e não dinheiro. Verdadeiros profetas que querem entrar no céu. Levanta neste ministério, Senhor, homens e mulheres valorosos, que faça somente o teu querer e a tua vontade, Senhor. Oh, Senhor, te pedimos, nós temos sede de alma, Senhor, capacita cada membro neste lugar para ganhar almas. Vai atrás das vidas que estão perdidas debaixo do viaduto. Daquele que se afastou da sua presença, se entristeceu, que venha voltar. Traga, Senhor, o filho pródigo de volta para casa. Traga, Senhor, o filho pródigo para casa. Traga, Senhor, esta noite as vidas que estão enganadas por Satanás. Liberta, Senhor, liberta. Aqueles que estão enganados com ídolos, Senhor, com idolatrias, liberta, Jesus. Liberta esta irmã que tem idolatrado o teu filho, o teu esposo, o teu parente. Vai libertando, Senhor, este irmão que tem idolatrado o teu filho, a tua mãe, o teu pai, a tua esposa. Liberta, Senhor, liberta aqui nesta noite. Senhor, que o teu nome venha ser glorificado, exaltado, Senhor. Porque toda honra que é dada para ti, toda glória é sua. Oh, Senhor, traga vida para a tua presença. Que vidas venham se arrepender do teu pecado. Venha confessar, Senhor, como sendo o único e suficiente Salvador da vida dela e da vida dele, Senhor. Oh, Senhor, me usa. Usa o obreiro, usa o pastor, usa o diácono. Usa o membro, o congregado, o visitante para ganhar alma, Senhor. Usa, Senhor, usa. Porque eu quero ver, Senhor, o mover da tua mão. Eu quero ver, Senhor, a tua glória. Eu quero ver, Senhor, a tua presença. Porque sem ela não somos nada. Oh, Senhor, vai na nossa frente, Pai. Vai na nossa frente. Nos ajuda a ser obediente à tua palavra. A perseverar na sã doutrina do Senhor. Oh, Senhor, não nos deixa desviar, Senhor, da tua palavra, não. Reaquece, Senhor, este coração, que a chama, Pai, venha arder de novo. Oh, Senhor, levanta, Senhor, levanta este irmão, esta irmã.
na tua presença. Levanta na tua palavra, no profundo, no oculto e no escondido, Pai. Usa no dom de maravilhas, no dom de milagres. Assim como Jesus foi usado quando esteve aqui nesta terra, usa a minha vida, usa a vida deste irmão. Oh, Senhor, porque toda honra, toda glória é dada a Ti. Não deixa, Pai, não deixa. Não deixa esse irmão, não, Senhor, caído. Não deixa esse irmão prostrado, Pai, mas segura na mão dele. Este irmão também que está em casa desanimado. Eu não vou para o culto, mas eu assisto a live na minha casa. Desperta, Senhor, para te buscar e na tua casa. Na tua presença, no teu altar, Senhor. Oh, Senhor, vai na nossa frente. Vai na nossa frente, Senhor. Vai segurando em nossas mãos, Senhor. Nos ajuda, Pai, a prosseguir. Nos ajuda, Senhor, a te buscar com sinceridade. Oh, Senhor. Nos ajuda, Senhor, nesta caminhada. Não deixa que nada, Pai, venha nos fazer parar, nos fazer desistir. Mas nós, que nós venha estar na Tua presença. Que nós venha estar na Tua presença, Senhor. Fazendo a Tua vontade, o Teu querer, a Tua obra. Estou aqui, Senhor, para Te servir. Preparo de melhor para mim, para os meus filhos, para a minha casa. Não me deixa faltar nada, o pão, o calçar, o vestir. O teto não nos deixe faltar. Segura em nossas mãos, nos sustenta, Pai. Somos dependentes de Ti. Somos dependentes da Tua presença, da Tua graça, Senhor. Em nome do Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, igreja? Amém. Eu quero convidar a igreja aqui na frente. Toda a igreja aqui na frente. Para nós estar orando. Amém? Eu quero toda a igreja aqui na frente. Desperta o seu irmão aí que está ajoelhado. Traz ele para frente. Os irmãos pegam na mão dos irmãos, as irmãs pegam na mão das irmãs. Amém? Vamos orar, né? Vamos nos derramar na presença do Senhor. Glória a Deus. Faz uma roda vocês. Você também. Faz uma roda aí. Vamos orar. Fala para Deus agora. O que, que você precisa dEle? Fala para Deus agora que você não está conseguindo. Fala para Ele qual é a sua fraqueza agora. Aleluia. Glória, glória a Deus. Oh, Deus maravilhoso. Olha este irmão agora, esta irmã agora clamando por Ti. Olha este irmão agora, esta irmã agora orando por Ti, Senhor. Os irmãos abrem a boca para orar. Clama a mim, responder-te-ei. Anunciai-te-ei coisas grandes e firmes. O Senhor, Ele manda você clamar. Ele manda você orar em voz alta. E quando você quer gritar, você grita mesmo. Então agora você ora mesmo. Se derrama na presença dEle. Fala para Ele que sozinho e sozinha você não consegue. Que está difícil prosseguir. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. O Senhor conhece a fraqueza deste irmão. O Senhor conhece a fraqueza dessa irmã.
Pai, vai de encontro agora, fortalece, Pai, dá força, dá graça, dá ânimo na tua presença, Senhor. Oh, Senhor, levanta essas mulheres com compromisso, Pai, para com a tua obra. Levanta esses homens, Senhor, para com compromisso com a tua obra, Senhor. O Senhor conhece cada fraqueza. O Senhor sabe que sozinho não está conseguindo mesmo, que está difícil a caminhada. Sustenta agora este irmão e esta irmã na tua palavra. Sustenta agora, Pai, no poder da oração. Sustenta agora, Senhor, sustenta na rocha. Ajuda essa irmã e este irmão a construir a tua casa na rocha. Que pode vir vento, tempestade, mas permanece firme na tua presença, Senhor. Vai levantando, Pai, na tua presença agora. Vai levantando agora homens e mulheres fiéis à tua palavra. Homens e mulheres fiéis, Senhor, na obediência da tua palavra, Senhor. Joga por terra agora o desânimo, a fraqueza, a preguiça. Joga por terra agora, Senhor. Joga por terra agora, Senhor, o cansaço. Vai jogando por terra agora. Segura agora na mão deste irmão, desta irmã, para que venha prosseguir. Para que venha te buscar, Senhor, em santidade. Porque a tua presença que precisamos, Senhor. Não queremos amigos, mas queremos a tua presença, Jesus. Porque o Senhor é um amigo fiel. O Senhor tem cuidado do teu povo. O Senhor tem cuidado da tua igreja. Cuida, Senhor, deste irmão. Cuida dessa irmã, Senhor. Oh, Senhor, vai sustentando agora, Senhor, vai nos sustentando. Vai nos capacitando agora, Senhor. Aonde não possamos ir, Senhor, salva. Salva nos presídios, nos hospitais, nos asilos, nos orfanatos. Oh, Senhor, porque precisamos da tua presença. Precisamos da tua graça. Precisamos do seu poder, Senhor. Precisamos, Senhor, de ti. Precisamos de ti, Senhor. Que no mundo que nós estamos vivendo é um mundo cruel. Onde o amor se esfriou, só tem morte. Ódio. Oh, Senhor, liberta. Liberta a nossa alma. Liberta a alma deste irmão, desta irmã. Que está trancado por Satanás, liberta. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Vai libertando agora, Senhor. Renova as forças na tua presença. Vai renovando, Senhor, pelo poder da sua palavra. Pelo poder, Senhor, da revelação e da profecia. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Precisamos da sua presença. Precisamos da sua presença. Aleluia.
Me usa na tua presença, Senhor. Me usa na tua presença. Me usa na beleza da tua santidade. Que eu venha ser uma ovelha mansa, obediente ao meu pastor. Que eu venha obedecer às instruções do meu pastor, Senhor. Levanta neste lugar ovelhas e não bodes. Ajuda, Senhor, me ajuda. Para que eu venha ajudar o meu esposo com esta obra, com este rebanho. Nos ajuda, Senhor, nesta caminhada. Oh, Senhor. Ajuda. Ajuda agora este irmão a se levantar na sua presença. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Ajuda este irmão, Senhor, a estar na tua presença, que venha nascer de novo. Oh, Senhor. Trabalha, Senhor, em nossas vidas. Trabalha em nosso lar, em nossa casa, em nossa família. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Oh, Senhor, nos fortalece. Glória a Deus, aleluia. Desperta essas irmãs na oração, Senhor. Que essas irmãs venham ter compromisso na oração. Glória, glória a Deus, aleluia. Toma agora, Senhor, a minha vida, a minha casa nas tuas mãos, Senhor. Derrama a tua presença na vida dos meus filhos. Usa os meus filhos como instrumento, Pai, nas tuas mãos. Que os meus filhos venham a ser cheios da tua graça, Senhor. Que toda palavra de maldição, de ordem maldita, venha cair por terra agora contra a vida dos meus filhos. Usa, Senhor, no profundo, no oculto e no escondido. Vai fortalecendo, Pai, agora as criancinhas, Senhor, vai fortalecendo no ministério. Vai batizando essas crianças com o Espírito Santo e com fogo. Repreende, oh, Senhor, repreende agora os heredos da vida dessas crianças. Vai queimando, Senhor, vai queimando agora. Usa chumirim também na vida das crianças. Eu profetizo que cada criança do ministério é uma bênção. Eu profetizo que eles serão um instrumento nas tuas mãos, Senhor. Ah, Senhor, eu profetizo. Eu profetizo agora, Senhor, obediência dessas crianças. Oh, Senhor, está difícil. Oh, Senhor, está muito complicado. Está complicado, Senhor. Senhor, segura na mão agora. Oh, Senhor, ajuda este irmão agora, este irmão. Abraça a sua irmã do lado aí, abraça seu irmão do lado. Canta este louvor para ele e para ela. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho para avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito para. O Senhor é o seu alívio aqui nesta noite. Preciso só encontro em ti.
Aleluia. A vida que você está vivendo está complicada, né? Eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o vento aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que for se arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio. Tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desisti, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. És o meu alívio. Tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. E o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desisti, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de ti. Pra onde você vai? Se o que você precisa está no Senhor. O que você precisa vem do Senhor. Aleluia. Amém, igreja? Pode voltar para os seus lugares, louvando o Senhor com as palmas. Vamos receber a irmã Júlia, que vai estar louvando ao Senhor nesta noite. Pode voltar para os seus lugares, louvando o Senhor com as palmas. Recebe a irmã Júlia com as palmas. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Tudo que eu sou, adorado. Assim Deus me formou, e quem poderá calar a voz de um coração? Se eu subir ao céu, eu sei que lá estás. Se eu mergulhar no mais profundo mar, nunca poderei me ausentar do teu olhar. Tu és o Deus que me sou.
igual o Senhor Jesus. Amém, igreja. Glória a Deus. Vamos receber também, a igreja Louvo Senhor Caspar, vamos receber o círculo de oração nesta noite. Amém, igreja? Se coloca de pé em nome de Jesus. Vamos adorar juntamente conosco nesta noite. Amém?
igreja de pé, vamos recolher as ofertas nesta noite. Quem trouxe o verde, seu voto, seu dízimo, levante para o alto, vamos orar. Glorioso Deus e poderoso e maravilhoso Pai, Deus querido, Deus amado, Deus de maravilha, abençoa, Senhor, nesta noite a oferta, Senhor. Oh, Senhor, abençoa, Senhor, o dízimo, o voto, Senhor, deste irmão, desta irmã, Senhor, vai abençoando, vai jogando por terra, Pai, o devorado agora, o migrador e o cortador, abençoa 100 vezes mais, Senhor, e prospera, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém? A igreja de pé, vamos adorar o Senhor. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. E a igreja glorifica o Senhor com as palmas. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, amém, igreja? Feche os olhos, põe a mão no seu coração. Aleluia. Fecha o teu olho. Põe a mão no teu coração nesta noite. É pra fechar o olho, não quero crente de olho aberto. Aleluia. Só pensar aonde vai. Eu quero estar no vento, ser conduzido pela tua vontade. Só, aleluia, Deus. Só pensar para onde vai.
aleluia. Sopra, Senhor. Sopra o teu espírito na vida deste irmão, desta irmã, nesta noite. Amém, igreja? Pega vossas Bíblias. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus, ele é bom, né? João, capítulo 3, versículo 1. João, capítulo 3, versículo 1. Jesus instrui Nicodemos acerca do novo nascimento. João, capítulo 3, versículo 1. Amém? E havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. Este foi ter de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que é mestre, vindo de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes, se Deus não for com ele. Jesus respondendo-lhe e disse-lhe: na verdade, te digo que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. E disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? E Jesus respondeu: na verdade, digo que aquele que não nasce da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne, ele é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de ter dito: necessário vos é nascer de novo. O vento sopra onde quer, e ouve a sua voz, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é aquele que é nascido do Espírito. Nicodemo respondeu dizendo-lhe: como pode ver isso? E Jesus respondendo-lhe, disse-lhe: tu és mestre de Israel, e não sabes isto? Na verdade digo, que nós temos o que sabemos e testificamos, o que vimos, e não aceitais o nosso testemunho. Se vós falei de coisas terrenas e não creste, como crerás se vou falar das coisas celestiais? Ora, ninguém subiu ao céu senão o que desceu, o filho do homem que está no céu. E como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o filho do homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Porque Deus enviou o seu filho ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porquanto não crê no nome do unigênito Filho de Deus. A condenação é esta: que a luz veio para o mundo, que a luz veio ao mundo, e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. Porque todo aquele que faz o mal aborrece a luz, e não vem para a luz, mas para que as suas obras não sejam reprovadas. Mas quem pratica a verdade vem para a luz,
assim, a fim de que suas obras sejam manifestas, porque são feitos em Deus. Amém? Amém. Glória a Deus. Levante a vossa Bíblia para o alto, vamos orar. Glorioso Deus e poderoso e maravilhoso Pai. Senhor, nesta noite está a tua palavra. Fala com o teu povo, Senhor, no profundo, no oculto e no escondido. Senhor, fala conforme o teu querer, a tua vontade. Senhor, eis-me aqui na tua presença. Não sou nada, só sou apenas um instrumento nas tuas mãos, Senhor, porque toda honra aqui, toda glória é dada a ti. Fala com este irmão e com esta irmã, Senhor, que eles venham receber a tua palavra. Que esta palavra venha falar no coração de cada um nesta noite, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Pode sentar. Sentado mesmo, abre vossas Bíblias em 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Segunda Coríntios, está no finalzinho. Capítulo 5, versículo 17, que diz assim. Eu vou ser breve que o horário não... O relógio ele briga comigo, amém? Assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é. E as coisas velhas já passaram. E eis que tudo se fez novo. É Segunda Crônicas, capítulo 5, versículo 17, amém? Irmãos, Nicodemos ele era mestre. Né? Ele também era doutor. Ele também conhecia a palavra do Senhor. Só que ele não conhecia como Jesus, né? Jesus ele veio para ensinar. E Nicodemos, por mais que ele é mestre, ele estava ali para aprender. Somos a gente. Muitas vezes a gente acha que a gente conhece a palavra do Senhor, mas a gente não conhece nenhum terço deste livro aqui. A gente não conhece nenhum terço da palavra do Senhor. Nicodemos, ele foi ter com Jesus à noite. E ele fala assim, Rabi, bem sabemos que és mestre, vindo de Deus. Porque ninguém pode fazer sinais como tu faz, se Deus não for com ele. Então, ele olha para Jesus e fala assim, mestre, Senhor, você veio de Deus. Porque ninguém pode fazer sinais como você está fazendo se não tiver Deus com ele. O que eu quero dizer para a igreja dele? Se não tem Deus, não adianta você colocar a mão, o diabo sair ou paralítico andar. Mas se você não tem Deus, pode ter certeza que não é Deus que está usando, é Satanás. Porque aqui Jesus, ele é reconhecido como filho de Deus. Ele só faz sinais porque ele tem Deus na vida dele. Bem sabemos que Jesus ele veio ao mundo, mas ele não teve pecado. Mas ele morreu por mim e por você naquela cruz. E ele dá um exemplo aqui para Nicodemos, na palavra dele. Que Deus ele amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho para morrer por mim e por você. Então, se a gente está em Cristo, nova criatura temos que ser. Temos que ser diferente. Jesus ele fala para Nicodemos assim, na verdade vos digo, que aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Tem que nascer de novo. Não é da carne. Que Nicodemos ele foi questionar o Senhor, falando, Jesus, como assim? Eu vou ter que voltar para o ventre da minha mãe? E Jesus vira para ele e fala assim, não. Você tem que nascer da água, tem que nascer do Espírito. Aleluia. E quando a gente nasce da água, nova criatura devemos ser. Temos que ser diferente. Não é de qualquer jeito. Como eu falo, ser crente é diferente. Na onde você vai, você tem que ser diferente. Se você é crente na igreja e na sua casa você não é crente, então você não é crente. Porque Deus ele não gosta nem de morno. E ele não gosta de morno. Ele é quente ou é frio. Ou é tudo ou é nada com Deus. Porque se for morno, ele vomita. Ou você é ou você não é. Aleluia. Se você nasceu das águas, você tem que ser diferente, tem que ser uma nova criatura. E quando nascemos do Espírito, aí nova criatura seremos mesmo. Porque o Espírito Santo nos convence do pecado.
Se você usa um shortinho, se você tem o Espírito Santo de Deus, quando você põe ele no corpo, você olha para o espelho. Aí o Espírito Santo fala assim: minha filha, esse short não está bem em você. Hoje você é diferente, você não é mais igual ao mundo. Se você usa uma bermuda, se você nasce no Espírito, ele vai falar para você assim, o Espírito Santo: ô, meu filho, isso não é mais para você não, você é diferente. Quando nascemos das águas, as coisas passadas ficaram para trás. Jesus já não lembra mais do teu passado. Quem lembra do teu passado é Satanás. Então, se você desce as águas, ah, eu quero me batizar. Então, você quer ser uma nova criatura. Você não manda mais em você, você tem um pai que manda em você. Ah, eu vou para tal lugar. Você perguntou para o seu pai se você pode ir. Você não mais manda em você. Você tem que perguntar: Senhor, eu posso ir? O Senhor vai estar comigo nesta viagem? O Senhor vai estar comigo neste trabalho? Hoje é muito fácil. A porta abriu, eu estou indo lá. Mas você perguntou se Deus está com você nessa porta? Porque se Deus não tiver, vem luta, vem prova, vem levante. Aí você fala assim: ai, o Senhor abriu a porta e fechou. Não, porque a porta que o Senhor abre, homem nenhum fecha. E a porta que ele fecha, homem nenhum abre. Ele é o dono da porta. Você tem que ir na dispensação do Senhor. Se você quer descer as águas, ou você desceu as águas, quando você sai de lá, você tem que sair convicto, convicto assim, ó. Lá ficou o velho eu. Eu não pertenço mais a este mundo. Porque o mundo, eu, hoje, sendo cristão, o mundo não me cabe. A roupa do mundo não me cabe. A amizade do mundo não me serve. Bebida não me serve, porque aquele que está em Cristo, nova criatura ele é. Não adianta estar na igreja convencido se você não é crente. Porque na igreja tem gente convencido: ai, eu sou crente. Mentira! Que o crente convencido é assim: eu estou hoje pulando na igreja, amanhã eu estou na festa, depois eu volto de novo para a igreja. Recebe aqui na igreja só o Espírito Santo no momento, dando glória a Deus, aleluia, pulando no mistério, falando em línguas, e quando sai a porta fora, faz tudo o que Satanás quer. Crente convencido é desse jeito. Para de ser convencido, seja convertido. Nicodemos, ele perguntou para Jesus como ele veria Deus, e Jesus falou para ele assim: olha, tem que nascer de novo. Não é de qualquer jeito que a gente vai entrar no reino dos céus. No reino dos céus não entra bagagem, não entra marido, não entra mulher, não entra filho, não entra ninguém. A porta é estreita, o caminho é apertado. Não é de qualquer jeito. Aqui você faz o que você quer hoje. Mas no grande dia, apartai-vos de mim, maldito, que não vos conheço. Mas, Senhor, eu preguei em teu nome. Eu fiz sinais de maravilha, eu curei o enfermo. Eu levantei paralítico no teu nome, Jesus. Apartai-vos de mim, maldito, que não vos conheço. Tem que nascer de novo. Tem que nascer de novo. Tem que ser diferente. Se você fofocar, você não fofoca mais. Se você roubava, você não rouba mais. Você matava, agora você é uma nova criatura. Você vai matar, sabe quem? Vai matar no inferno, Satanás, para resgatar almas que estão presas lá fora. Vai resgatar almas para o reino dos céus. Vai matar alma para o mundo, para viver para Cristo. A gente tem uma arma tão poderosa na mão que é a Bíblia, a gente não sabe usar. A gente tem essa Bíblia aqui que muita gente chega em casa
Coloca no Salmo 91, achando que o Salmo 91 vai te proteger. Ele não vai. O que vai te proteger é a sua obediência com o Senhor. Não adianta descer as águas do batismo e continuar o mesmo. Não adianta receber o Espírito Santo de Deus na igreja e continuar o mesmo. Deixa o Espírito Santo aqui na igreja e lá fora, você já não tem mais o Espírito Santo. Na onde você for, você tem que ser reconhecido como crente. Porque o que é do mundo não cabe no crente. E o que é do crente não cabe para o mundo. Aqui, vocês são discípulos. Tem que ir lá fora pregar o evangelho a toda criatura. E quem está lá de fora... não tem que trazer o que está lá fora. Ah, eu cheguei, eu vou usar a saia mais curtinha que tem acima do meu joelho, não. Se você tem que, entrou na doutrina, você tem que obedecer à doutrina. Aleluia. Tem que obedecer. Não é do meu jeito, não é do seu jeito. É muito fácil a gente levantar a mão e falar, eu quero Jesus. Aí, quando a coisa aperta, procura A, B e C. Mas esquece de Jesus. Ou quando a porta abre, Jesus ele não se faz mais presente na sua vida. Você tem que nascer de novo. Você tem que nascer de novo. Porque o Espírito Santo ele convence o homem do pecado. O Espírito Santo, ele convence o homem do pecado. Ele fala, minha filha, meu filho, não é assim. Para entrar no céu não é assim, você tem que caminhar conforme a palavra. Você tem que obedecer o anjo da igreja. Eu estou falando isso daqui. Não é para agradar pastor, não. Estou falando que Deus está mandando eu falar. Aleluia. A desobediência com o anjo da igreja é tanta. Eu falei, Senhor, me ensina a obedecer o anjo da igreja primeiro. Como é que eu vou obedecer a Deus se eu não obedeço o anjo da igreja? Jesus, ele deu um exemplo para Nicodemos aqui. Como é que você vai acreditar se eu te falar dos céus, das coisas do céu? Se você não crê das coisas terrenas que eu te falo? Como é que você vai saber que o céu existe? E Nicodemos olha para ele e fala assim, mas como é que vamos saber, Senhor? O vento, você sabe de onde que ele vem? Você sabe para onde que ele vai? Ele falou, não, mas o vento ele passa. O Espírito Santo é assim, ele nos conduz na presença do Senhor. Ele te conduz para onde você ir. Se você vai na casa de uma amiga, quando você tem o Espírito Santo de Deus, e ali não é mais o seu lugar, o Espírito Santo ele te conduz, ele fala ali, você não vai pisar mais seu pé, que ali não é lugar para você. Você não vai mais conversar com fulano, ter amizade com fulano, desabafar com fulano, porque ele não é o teu amigo. Porque na hora do desespero, na madrugada, que está só você sozinho e o teu travesseiro, só o Espírito Santo pode interceder por você. Aleluia. Com gemidos inexprimíveis para o Senhor. Quando sua alma grita por socorro, é só Ele que está ali para te ajudar. Você não tem ninguém. Ninguém. O meu marido, ele não me salva, minha filha não me salva, eu não salvo meu marido, nem minha filha, nem meus filhos, eu não salvo ninguém. Porque pela minha vontade, eu colocava todo mundo da minha família aqui, ó, sentado na cadeira, amarrava e falava assim, você vai se converter hoje. Minha vontade é essa. Mas eu não posso fazer a vontade da minha carne. Eu oro para o Espírito Santo ir lá e convencer do pecado. E que você, nesta noite... venha nascer não só da água, mas do Espírito Santo de Deus. Que você venha ser diferente. Foi como eu falei. O crente, ele é diferente do mundo.
A forma de andar, a forma de vestir, o jeito de falar. O crente, ele não tem que falar em gíria. Quem fala em gíria é o mundo. Se você tem o Espírito Santo de Deus, o Espírito de Deus, ele é educado, ele é manso. Ele te ensina. Eu era muito ignorante, encrenqueira. Hoje não, o povo vai brigar, eu fico, oh, Senhor, põe as tuas mãos. Aí na frente, o povo quer discutir? Fala sozinho. Porque o Espírito Santo, ele nos conduz. Ele nos ensina a ser manso e humilde de todo o coração. Vou falar uma coisa para você. Você ter humildade, você não tem que ter sua casa velha, não. Tá? Para você ser humilde, você não tem que dar chinelinho no dedo, não. O seu pai, ele é dono do ouro e da prata. Você tem que comer o melhor dessa terra, vestir o melhor da terra e calçar o melhor da terra. Tem pessoa, eu vou ali no brechó pegar uma saia para me vestir, quando chega com a saia rasgada. Não. Você não vai no brechó, você vai numa loja comprar uma saia nova. Você vai na loja comprar um sapato novo. Não aceita a miséria na sua vida. Porque o seu pai, ele é rico, ele pode te dar. Ai, mas eu não trabalho, eu não tenho condição. O Senhor, ele não está te perguntando se você tem condição. Se você confiar nele, ele te dá. É que nem um filho, né? O filho quer muito uma boneca. A filha quer muito uma boneca. O filho quer um carrinho. E ele fica assim, pai, eu quero o carrinho. Eu quero aquele. Porque a criança, quando começa a pedir alguma coisa, amolece o coração de cada pai e cada mãe. Quando a Gabriela fala assim, ô pai, eu quero esse. Aí ela olha para ele e fala assim, por favor. Aí ele vai lá, nem tem. Ele se vira nos 30 e compra. É a mesma coisa a Deus. Se você bater na porta, ele vai escutar, ele vai te dar. Ele vai te dar. Hoje é o primeiro dia da campanha da porta aberta. E eu quero dizer para você, a primeira porta que vai abrir na sua vida nesta noite é você nascer do Espírito. É você ser diferente. É você ser crente de verdade. Não é você ser convencido, mas convertido. A gente tem que nascer de novo na presença do Senhor. Amém? Amém, igreja? Aqui que me chamou a atenção aqui nesta palavra, no versículo João capítulo 3, versículo 19, diz assim: e a condenação é esta, que a luz veio ao mundo. Os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram mal. O Senhor, ele mandou a luz, mas é como o mundo. O mundo está nas trevas. A gente está na presença do Senhor, nós estamos na luz. Porque aquele que está na treva, ele ama mais o pecado. Ele não aceita. Ele não aceita ser confrontado. Por isso que eles não querem vir para a luz. Aqui o Senhor dá um exemplo. Quem está na treva não quer vir para a luz. Porque a luz, ela confronta, né? Ela confronta a escuridão. Porque na onde que a luz chega, ela tem que brilhar, a escuridão tem que sair. É a mesma coisa, aquele que está no pecado, ele não aceita a verdade. Como em Provérbios, tem uma passagem que fala assim: corrige o tolo, ele se tornará mais tolo. Corrige o sábio, ele se tornará mais sábio. Se você corrigir o tolo, ele vira seu inimigo. Se você corrigir o sábio, ele vira seu amigo. É a mesma coisa aqui, ó, a luz e as trevas. Se você vai querer corrigir a treva, ele vai virar seu inimigo. Ele não aceita você falar, você está no pecado, você está no adultério. Ele não aceita. Hoje, muitas igrejas, ela aceita o novo casamento, ela aceita o adultério, ela aceita a fornicação. Sabe por quê? Porque ela não quer almas, ela quer dinheiro. Ela quer dinheiro. É jovem que está num pancadão, é jovem que está se prostituindo, está no altar pregando. Está cantando na mocidade, está cantando no circo de oração, no misto.
Porque ele não deixou penetrar a luz para corrigir os filhos dele, as ovelhas deles. E que nesta noite você venha nascer de novo. Que na onde você passar, você venha ser luz e não treva. Na onde você passar, uma pessoa falar assim: olha, você tem um brilho diferente. Você é diferente porque eu vejo o Espírito Santo na tua vida. Eu fui no Brás com meu marido, um rapaz parou e falou assim: nossa, você é crente, né? Falei: graças a Deus. Ele falou assim: porque o seu jeito é diferente. O seu andar é diferente, o seu falar é diferente. A outra vez foi na feira. Eu falei: moço, quanto que tá aí a dúzia da laranja? Você é profeta, né? Eu falei: não, só sei falar que Jesus é bom, o diabo não presta. Porque até o nosso falar já não denuncia que a gente é crente. O nosso agir já não denuncia a gente é crente. Se você tiver a presença do Espírito Santo, na onde você chega, incomoda a treva. Na onde você chega, incomoda as trevas. Satanás, ele não resiste. Então, que nesta noite você sai daqui liberto pela palavra. Não é porque a igreja toda doutrina, não. É pela palavra. Seja liberto nesta noite. Se você andava de qualquer maneira, a partir de hoje você não anda mais. Pega o que não te serve mais, não dá para ninguém porque não serve. Rasga e joga fora e pica fogo. Pega a bermuda, o shortinho, roupa que não te serve, joga fora. Não serve para você, não serve para ninguém. Ai, mas tem fulano que precisa. Não precisa. Ele precisa de Jesus e precisa de roupa de crente. A melhor coisa é estar na obediência da palavra do Senhor. A melhor coisa é servir a Cristo. Porque na onde que a gente for, o Senhor, ele vai nos usar. E o nome do Senhor tem que ser glorificado e Satanás tem que ser derrotado. Mas de qualquer maneira, o nome do Senhor não vai ser glorificado, você vai ser envergonhado. Porque se tiver um demônio, se você não sabe nem o Salmo 91, o demônio vai olhar para sua cara e falar assim: você está querendo falar para mim do amor de Deus se você nem o Salmo 91 você conhece? Se você na igreja é uma coisa e no mundo você é outra? Porque quem está lá fora, eles veem a gente como espelho. E eles falam: eu quero ser diferente. Eu quero ser assim. Como já até algumas pessoas devem ter escutado, né? A tua igreja é diferente. A irmã Carol, sabe como ela conheceu o ministério? Vai naquela igreja lá da Ana. A macumbeira falou, viu? Vai na igreja da Ana, que lá tem uma oração forte. E lá vai resolver. Aqui tem Jesus. E na onde tem Jesus tem milagre, onde tem Jesus tem libertação, tem cura, transformação e restauração. Não é que é forte, aqui tem Jesus, tem a presença. Jesus falou para Nicodemos, Nicodemos falou para Jesus assim: você tem a Deus, porque só quem pode fazer isso é quem tem a Deus. Então, se você tem um dom que o Senhor te deu, use ele. Isso é um bom sinal que você tem Deus na sua vida. Se Deus está te enchendo na presença dele, está te renovando, use o que Deus te deu na palavra, na revelação, na profecia. Use o que Deus te deu. Para de ser soldado covarde. Para de ser fogueira. Seja fogo na presença do Senhor. Porque fogueira a qualquer momento apaga. O fogo não, o fogo é difícil apagar. Quando pega mesmo, é difícil apagar. Agora a fogueira, jogou água, já era. O fogo não. Se jogar água, não apaga. Não adianta estar pulando no mistério aqui, que se jogar um balde de água fria em você, ai, não vou mais, não vou mais fazer. Não. Seja fogo na presença do Senhor. Seja cheio da palavra.
Seja diferente. Aleluia. Amém? Amém? A igreja se coloca de pé. Aleluia. Coloca a mão na sua cabeça. Glorioso Deus e poderoso e maravilhoso Pai, Deus maravilhoso. Senhor, revela o profundo, oculto e escondido, porque graça eu já te dou pela sua palavra, que foi a maior revelação nesta noite. Oh, Senhor, vai na frente, fala com a tua igreja e com o teu povo, em nome de Jesus. Amém? Pode se assentar. Eu quero... Amém? Eu quero chamar três pessoas aqui na frente para fazer o voto da prosperidade. Esse voto da prosperidade, eu sei que é campanha da porta aberta, mas não é para Deus abrir porta para você, material, mas sim espiritual na sua vida. Amém? É três pessoas que Deus mandou chamar. Cadê a primeira pessoa? É só levantar a mão. É espiritual na sua vida, as portas que Deus quer abrir. Vem, você é uma. Vem, você é outro. Faltando um irmão ainda. Está faltando um irmão. Não. Vem, fica aqui na frente. Você vai fazer esse voto de R$30 pela sua vida espiritual. O Senhor, ele vai abrir porta espiritual. E o Senhor manda dizer para você, desce na madrugada. Desça na madrugada. O Senhor manda dizer para você que ele vai te dar uma revelação do céu e do inferno. E nessa revelação que ele vai te dar na madrugada, você vai se converter por completo. Você vai ter medo. Você vai falar assim, eu não quero ir para o inferno não, Senhor, eu quero ir para o céu. Eu quero ir para o céu. Você vai encher tanto o saco dos teus filhos, vai falar assim, o inferno é real, ele existe. E eu quero que você vá para o céu comigo, porque o inferno existe. Os teus filhos vão chorar com medo, mas Deus manda dizer para você, pregue. Pregue na sua casa para me salvar. Eu vou te mostrar para você pregar. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Uma pessoa, Deus vai abrir uma porta na sua casa. Você vai fazer esse voto para uma pessoa. E a irmã Júlia. Deus vai abrir uma porta na sua casa. A Tainá também vem fazer esse voto pela sua vida. Deus vai abrir uma porta para você. Ele vai abrir uma porta de saída. Não é de escape, é saída. Se vir porta de escape, não aceita, que é Satanás. Que o Senhor quer dar porta de saída para você. Amém? Amém? Glória a Deus, aleluia. Glória. O diácono Douglas, vem fazer pela sua vida espiritual. O Espírito Santo de Deus me revela. O diabo já colocando um frieza no seu coração. Seu coração de carne está virando pedra. Você vai fazer esse voto pela sua vida espiritual. Você vai orar como você nunca orou. Se você acha que você prega, você vai pregar como você nunca pregou. Porque o Senhor, ele vai te levantar através desse voto. Voto ele não faz nada, mas o Senhor ele faz. Basta a sua fé. Porque Ana, ela fez um voto com o Senhor e Deus honrou. Ana, ela fez um voto com o Senhor e o Senhor honrou. Foi a fé dela. Não foi o voto, foi a fé que moveu as águas. Ela cumpriu com o voto dela e Deus deu vitória. Amém? Deus me revela duas pessoas, Deus dando livramento para você. Você vai fazer o voto do livramento pela sua vida. Uma é a irmã Rosa. E a outra é a Letícia. Acertei seu nome? Acertei, né? Eles vão fazer o voto do livramento pela vida de vocês. O valor do voto que o Senhor me revelou é de R$30. Você vai fazer o voto do livramento pela vida de vocês. Amém? A Thalita também vem fazer o voto do livramento pela sua vida, Thalita.
Deus manda dizer que nem todo mundo que bate no seu ombro é seu amigo, tá? Tá esperando um momentinho pra puxar seu tapete e ver a sua queda. Você vigia o que você fala da sua vida? Fecha um pouquinho sua boca. Amém? Ô Larissa, o Senhor quer que você fique na vigilância. O Senhor, Ele quer você na vigilância. Vigia. Fecha a boca. Escuta mais e fala menos. Porque o diabo quer te dar uma rasteira. E nessa rasteira é pra morte, viu? Amém? A igreja se coloca de pé. Glória a Deus. A irmã Alessandra, no final do culto, também vou falar com você. Amém? Eu vou te dar um voto especial no final do culto. O Senhor me passou uma revelação agora aqui. Amém? Vamos orar. As irmãs que estão aqui na frente, vem com o voto aqui, para Deus preparar para vocês. E os irmãos que estão aí na nave da igreja, estende a mão para cá. Glorioso Deus e poderoso Pai. Deus querido, Deus amado, Senhor, confirma a revelação. Confirma, Pai, a revelação na vida deste irmão, desta irmã, Senhor. Joga por terra toda obra cilada do inimigo, todas as muralhas, Senhor. Senhor, confirma, Pai, a sua obra. Confirma a tua vontade, que o teu povo venha nascer de novo na sua presença. Renova as forças. Dá o livramento, corta o laço, abre a porta, Senhor. Joga por terra todo embaraço, impedimento, em nome do Senhor Jesus. Amém? Pode se assentar. Assentar não, volta para os seus lugares ainda de pé. Amém? É, pode se assentar rapidinho. Glória a Deus. Amém, igreja? Eu vou convidar a obreira Larissa aqui rapidinho na frente para entregar aquilo que o Senhor passou para ela. Ô Vera, aí Deus manda dizer para você assim, para você, Deus vai começar a abrir as portas. Lá na firma, o Senhor manda falar para você que Ele vai abrir as portas. E Ele manda dizer para você assim, 3 meses você vai tirar o dízimo de cada obra que você fechar, sem tirar os material, para colocar tudo. O dízimo, durante 3 meses, que você vai ver o que Deus vai fazer. Amém? Amém? E você, quando vem trazer o dízimo, você leva o outro papel do dízimo, tá? Aquele outro lá é normal, seu, mas você vai trazer esse daí pela obra. E você vai, é um papel assim, ó, você vai levar assim, tá? Ou você leva, você pega no dia, e você escreve, e você coloca assim, pela minha obra, pela minha empresa. Amém? Durante 3 meses, você vai ver o que Deus vai fazer esse ano inteiro. Amém? E o Senhor revela que Ele vai tirar você daquela casa também. Ele manda dizer que ali não é lugar para você. Amém? Amém, igreja? Recebe a obreira Larissa com as palmas. Amém, igreja? Eu sou a da amada igreja mais uma vez com a paz do Senhor Jesus. Amém, amém, igreja? Amém. Ô, irmã Júlia, o Espírito Santo de Deus me revelou quando eu estava no serviço, né? Eu tinha no horário de almoço, dei uma cochilada, aí estava descansando, aí eu fechei os olhos, cochilei. E ali Deus me mostrou em visão a sua irmã na igreja, Camila. Ela estava aqui na igreja. E Deus me falava que Ele vai trazer, viu? Que Ele vai trazer de volta. E Ele tem ouvido as tuas orações. E através da sua oração, Deus vai trazê-la de volta para a casa dEle. Amém? Recebe vitória nessa noite em nome de Jesus. Amém, igreja? Irmão Emerson, o Espírito Santo de Deus me revela que está te dando um grande livramento de assalto, viu? Eu via Deus te dando um grande livramento de assalto. Não sei onde que você ia. Mas eu via 2 caras de moto te enquadrando e ia te assaltar. E hoje Deus chegou primeiro e está te dando um livramento, amém? Recebe um livramento nesta noite em nome de Jesus, amém, igreja? Louvado seja Deus, palmas para Jesus, só até aqui em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus, aleluia. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Tem crente convencido no nosso meio? Tem crente convencido ou convertido? Glória! Hein, igreja? Uns meses atrás eu estava convencida, né? Estava convencida. Graças a Deus que o Senhor me converteu. E que nesta noite você venha ser convertido na presença do Senhor. A igreja se coloca de pé. Vamos receber nesta noite nosso pastor com as palmas, louvo o Senhor Jesus. Sauda a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém.
Pode se sentar um minutinho, irmão, já vamos embora já. O crente, quando busca, Deus usa, né, irmão? Olha! Ela não é? Sim ou não? Sim! Os obreiros aqui precisam buscar um pouco de Deus, para Deus usar mesmo, irmão. E as irmãs também, os irmãos que são membros, buscar e parar de ser preguiçoso ou ficar com vergonha e deixar Deus usar, porque Deus quer usar mesmo, irmão. Deus deu o dom para você, para Ele te usar. Sim ou não? Sim. Então nós temos que dar lugar para Deus usar nós, com poder, com unção, com glória. Tem crente aqui na nossa igreja que tem medo até de macumbaria. Se vê demônio, corre. Eu já vi demônio andando na rua, uma vez eu nunca me esqueço disso. Eu era moleque ainda, eu orando lá da minha casa, orando lá onde eu morava. Eu olhei na janela na rua, os demônios estavam andando na rua. Aí no outro dia eu falei com uma mulher, falei, ora, fulana, nós vamos ungir todinha essa rua aqui. Porque os demônios estão andando aqui dentro. Então ele tem que ser queimado, porque aqui quem manda é os crentes. Falei para ela. E a gente fez uma campanha. Eu orava da porta, eu ia da esquina da rua, lá onde que minha mãe mora, até lá embaixo, naquela biqueira, lá perto de sua mãe mora. E nós ungíamos ali tudinho, os quatro cantos, lá na frente, tacando água no bicho. É, não dava pro capeta, não. Os macumbeiros pediam lenha. Hoje os macumbeiros estão fazendo festa lá na rua, que os crentes mole que estão lá morando. Mas quando eu morava lá, nós enfrentávamos o bicho mesmo, não dava boi pro bicho, não. Os macumbeiros tacavam sal, nós ia descer, lavava tudinho com água ungida. Jogava na porta deles água ungida também. Não dava para os macumbeiros neles. Eles vinham com o cavalo, nós vinha em nome do Senhor Jesus. A Bíblia diz que eles vinham em nome do... com carros e cavalos e cavaleiros. Mas nós vamos em nome do Senhor Jesus. Vocês não podem ter medo, irmão. Se você vê demônio, eu acho que você desmaia, eu sei disso. Um medo terrível, meu Deus do céu. Eu já enfrentei cada uma. Uma vez nós fomos também orar lá no, ali na Imigrantes, e chegando ali na Imigrantes, a gente orando, manifestou uma moça endemoniada, ela era manifestada há 19 anos, essa moça nunca era liberta, e foi eu e uma irmã, só que eu pensei que isso era nós dois que ia, e lá tinha uma turma de crente, mas tinha muita crente, acho que tinha uns 30 pessoas dentro da casa, e campanha de libertação, não pode ter muita gente, e ali nós entramos lá, e eu falei, irmã, fica quieta aí, vamos ficar quietos, que o povo está fazendo, então deixa eles fazer, né? Nós de igreja, cada igreja tem o seu sistema. E infelizmente tem a porta larga e tem a porta estreita. E nós vinha da porta estreita, vigiando, vamos ficar na nossa, deixa eles fazer. E nisso, meu irmão, na hora que o pastor foi pôr a mão na cabeça da endemoniada, o demônio falou assim, quem é você para pôr a mão na minha cabeça? Você que tem caso com o jovem da igreja. Acabou com ele. Eu falei, ixi. Fica ligado, irmã, fica ligado, o capeta vai acabar com a gente aqui também hoje. Aí o outro rapazinho foi pôr a mão para expulsar. E eu e a irmã quietinho lá, só vendo o negócio rolando. E eu dando tanta risada ali sentado, mas vigiando. Aí o jovem foi pôr a mão na cabeça dela também. Quem é você para pôr a mão em mim? Que você vive vendo filme pornográfico. Mas todo mundo, o diabo, envergonhava. Eu falei, agora é minha vez. Aí eu falei, vamos lá nós dois. Foi passando ele acabando com as pessoas. Meu irmão, não é que nós somos os melhores, mas quando anda na posição, Deus honra. Quem está entendendo? Na hora que eu pus a mão na cabeça da endemoniada, ela era paralítica. Na hora o demônio agitou tanto ela que ela agitava com as pernas. 19 anos sem mexer com as pernas. Na hora que eu pus a mão, ela começou a agitar. E o diabo falou assim, tira a mão da minha cabeça. Sua mão tem uma bola de fogo. Tira a mão da minha cabeça. O homem de branco está do teu lado. Hoje eu não posso aguentar. E eu falei, mas agora vamos aproveitar. Grita, queima, queima, queima. Isso, em nome de Jesus. Meu irmão, o diabo saiu daquela... Aí ele falou assim, o diabo, eu vou sair dela e vou entrar neles. E eu me lembro da passagem. Quando Jesus estava expulsando o demônio, o diabo falou, eu vou sair deles e vou para os porcos. E entrou nesse, sabe o que aconteceu? Eu e a irmã tem que sair fugido de lá, porque se juntaram para dar um pau em nós dois. Vocês acreditam? Só porque expulsamos o demônio. Não falou mais, nós só expulsou e foi. Se expulsou, ele falou mais nada. Eles todos se voltaram contra nós, vocês acreditam? Eu não entendi nada. Eu falei, irmã, era irmã Cláudia. Falei, Cláudia, eu não entendi nada, Cláudia. O que aconteceu, Cláudia?
E eu, a Cláudia, pena pra quem te quer, minha filha, foi embora. Até hoje estou esperando a gente lá. Mas a moça foi liberta. É coisa tremenda, né? A gente entrou em cada coisa, irmão. E os crentes, por isso que anda na posição. Pular não significa o poder de Deus. É só a graça que você sente. Mas se o crente não jejuma na hora, não tem poder. Se o crente não examina a Bíblia, não tem poder. Se o crente não respeita a igreja, as lideranças, não tem poder. Você não tem poder para expulsar demônio. Aprenda a ser ovelha. Se aqui tem bode, Deus vai arrancar o chifre do bode. Porque Deus quer ovelha. Pensa que tem compromisso com o altar, compromisso no dízimo, compromisso na oração, compromisso no jejum. O que nós falamos ontem aqui na reunião? Compromisso na oração e no jejum. Que Deus vai confirmando os sinais. Amém? Amém? E leia a palavra, examinar. Nós vamos começar a dar estudo bíblico. Esse mês, é que agora é a primeira semana, mas nós vamos começar a dar estudo bíblico aqui para quem quer aprender a palavra de Deus. Amém? Amém, amém, igreja? Amém. Glória a Deus, nós vamos estudar a palavra, para você ficar afiado na palavra. O crente que está na palavra, ele não desvia. Ele fica firme. Fica firme na fé. Então vamos estudar a Bíblia. Orar e jejuar para ser um crente de Deus. Nós vemos a situação dos crentes. Quando ora e jejuma e lê a Bíblia. Como Deus faz diferente? Olha como a missionária Deus desvendou o mistério aqui. Quem estava ligado viu o que Deus fez. A palavra foi uma palavra boa, em ensinamento, oração e jejum. A unção de Deus desce. E a igreja recebe e fica avivada. Vocês vêm dando muito glória, mas vocês estão atentos ouvindo. Então isso é avivamento também. Mas quando nós estamos com alguma falha com Deus, parece que a igreja fica desligada, ninguém quer ouvir nada, ninguém presta atenção. O culto pode estar super lotado, ninguém está nem aí. Ou pode estar vazio, também está nem aí. Então por isso que tem que estar em oração e jejum, que aí Deus vai te usando, vai conduzindo a igreja. Amém? Amém. Que Deus abençoe a amada igreja. Amém. Fique de pé a oração final, hoje tem oração aqui, das meia-noite a uma. Venha a oração, venha para a oração da meia-noite a uma. A oração hoje da meia-noite a uma vai até sexta-feira essa oração. Vai até sexta-feira essa oração, da meia-noite a uma da madrugada. Veio bastante gente ontem, graças a Deus, né? Uma maravilha. Os irmãos que eu pensei que vinha não vêm, mas vieram outros e foi benção. E após aqui eu vou ir para o monte. Eu vou chegar aqui, eu pretendo vir só às 5 horas da tarde de amanhã. Vou chegar aqui já cuspindo fogo na cara do cão. Se tiver um crente desconcertado, vai receber tanta fogo na orelha que vai ser queimado. Né, irmã? Ô, glória, em jejum. Abre jejuns essa semana, pelo menos uma vez na semana. Abre um jejum para Deus te usar. Fique de pé, põe a mão na sua cabeça e fala: Senhor, leva-nos em paz, com grande livramento, com a grande vitória. Obrigado por este ano que se encerrou, e agora é este que está iniciando. Abençoa a minha vida, vai na minha frente, que eu venha ter sucesso em todas as áreas este ano, e principalmente espiritual. Que a graça, a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus permaneça em minha vida, em vossas vidas, família e parentela. Que esta paz se estenda nos muros, Jerusalém, Israel, assim cremos e concordando, nos digam. Amém. Quem quiser campanha no celular, você marque, porque nós formamos umas equipes de campanha em lar. Já formamos, acho que 4 equipes de campanha em lar. E nós vamos lá na sua casa orar e abrir campanhas. E o diabo vai ter que sair, a vitória vai chegar. Amém? Então quem quiser, fale conosco. Você também, internauta, ouvinte de casa. Vem até a nossa igreja aqui, que é a sede, ou lá no Cidade de Júlia. Que nós vamos até a sua casa para orar por vocês. Amém? Deus abençoe. Fique na paz do Senhor Jesus. Eu também estarei...